Jesus, desce e ser salvos.
Somos nós, porque é uma comparação muito. Nós somos soldados de um exército poderoso. Tá? É poderoso mesmo. Reinado. Olha, tem um reinado aqui e tem um mundo espiritual que você não vê. Que eu vou te falar. Não nos foi dado ver esse mundo espiritual. E se nós. Olha, se o mundo espiritual. As coisas. Aqui não. Aqui dentro não. Aqui não tem não. Aqui dentro o que é ruim está lá fora. Aqui dentro não entra não. Não tem anjo aqui que vai deixar entrar outra coisa. Mas se o mundo pudesse enxergar a poluição espiritual do mal, das potestades que habitam nas regiões, todo mundo se convertia na hora.
muito cuidado em ver isso. Porque é pela fé. Então você vai crer. Tem graça que a gente fala, aí eu perguntou todo mundo na sala. Tá horroroso aqui. Tá? Tem alguns filmes que estão mostrando isso. Isso é uma realidade. É claro que eu tenho. Então, essa música retrata. Vocês são soldados, os soldiers. You keep marching, soldier. Continue passando. Continue marchando, soldado. Porque vocês têm que atingir o alvo.
Não morro, soldado. Hoje não entendo. Baixando, soldado. Amém. E a última que são os lobos, porque vocês vão perceber que até a palavra fala que há lobos no meio dos cordeiros, e até os pés de cordeiro com pés de lobo. Não confundam isso com, por exemplo, quem às vezes comete um deslize, ou erra, ou deu uma desviada. Nós temos que tentar puxá-lo de volta. Mas existe há lobos mesmo que tentam desviar, que tentam puxar para outro lado, que são... Então a música fala disso. Eu me baseei, até interessante foi em Davi, porque Davi vai lá com... Davi matou um urso, né? E um leão, por causa das ovelhas. Então a música fala exatamente de que eu estou vendo o pastor está lá em cima, ele fala, estou vendo um lobo lá embaixo, no meio das ovelhas. E eu já vou lá com o meu cajado. Mas não está com o irmão. Quando o irmão está desviando, a intenção é buscar de volta. Porque a palavra diz que se Deus pudesse salvar todos. We're trying, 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 we're tr
nascemos para amar. E assim os anjos nos dão a free.
myself trying to save them. I walk in the spirit, I live in the spirit, but under my faith in my God, I will be strong, I will be strong, and they will return, and they will return, and they will return, and they will return. Gênesis, capítulo 37, versículo 1. Quem achou da glória a Deus? Glória a Deus. Dá um sorriso então, já que você achou. Jacó habitou na terra de Canaã. Esta é a história da família de Jacó. Quando José tinha 17 anos, pastoreava os rebanhos de seu pai e de seus irmãos. Amém, queridos? Deixa eu dar só um toque nos irmãos. Muitas das vezes a gente perde o nosso tempo. Por que perdemos o nosso tempo? Porque não queremos aprender com a palavra do Senhor. É verdade. Bom, eu fico triste quando eu olho para o jovem e vejo ele se desviando da verdade. A verdade é uma só. A verdade é Jesus. E a palavra de Deus diz: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Amém? Bom, imagina você trabalhando, você cuidando da terra dos seus irmãos, você trabalhando na terra da sua família. Alguém já trabalhou em casa alguma vez? Hein? O pai bota você para trabalhar, vai, vamos lá, meu filho, pega a enxada. É bom não, né? Ai, queridos. Hoje a gente pode dar até um exemplo da Laís. Né? O futuro esposo da Laís está trabalhando em casa essa hora. Tomara, né? Ai, Jesus. Então não é mole, não tem que trabalhar. E a palavra de Deus, ela nos ensina isso. Amém? Vou repetir. Esta é a história da família de Jacó. Quando José tinha 17 anos. Já parou para pensar sobre a história da sua família? Você começar a contar ela a partir de você? Pois essa é a história da família de Jacó. Mas por que começa falando de José com 17 anos?
Você sabe que toda a família o Senhor quer completar e levantar alguém para fazer a diferença nessa família? E quem sabe Deus não te dá a graça para você ser esta pessoa. Porque melhor do que ser sustentado, queridos, é sustentar, é cuidar. É melhor do que ganhar, é você poder dar. Amém. Amém? Quando você doa, você marca. A história de Jacó é contada a partir de José. Eu quero falar um pouquinho de José hoje, porque José é um dos grandes personagens bíblicos que não se fala dele nenhum pecado, nenhum erro. Somente José e Daniel, dos grandes personagens bíblicos, você não vai ver nenhum registro de pecado deles. Já parou para pensar? Três grandes capítulos foram escritos sobre ele e você não vê na história que ele chegou em casa e deu uma coça na esposa dele. Credo. Não existe nenhum relato que ele pegou e brigou com o irmão. Existem alguns personagens bíblicos que falam muitas das vezes, uma vez, duas vezes, mostra coisas erradas, como disse o Mal hoje, né? Mas, se você fosse escrever sobre a tua vida na Bíblia, quantos versos ia falar de você, de erros, de falhas, de pecados? Como seria essa história? José é tão demais que você não vê história de pecados dele. Não. São 13 capítulos que falam sobre a vida dele. E eu queria falar um pouquinho sobre ele. Porque a vida de José, como a minha, a sua, a nossa vida, é feita de etapas. E eu queria falar um pouquinho sobre a fidelidade de Deus entre José e Deus durante essa jornada. Eu quero mostrar para você que a fidelidade de Deus na vida de José era algo tremendo. Você vê que ele consegue bênçãos, prosperidades e também vitórias. Eu estou falando dessa palavra porque José é um dos poucos personagens bíblicos que traz para o povo cristão a importância de ser fiel a Deus neste mundo tão infiel. As pessoas hoje em dia, infelizmente, são infiéis em todos os sentidos. Quando eu estava acessando a internet, eu vi lá a história de uma pessoa que errou, que cometeu, vazou a lista, queridos, de falha, de pecado. E estava lá descendo a malha, todo mundo descendo a malha no fulano que errou. E é assim mesmo. Quando você faz algo de errado, você cai na boca do povo. E isso é algo triste, isso envergonha não só você, mas envergonha o nome de Jesus também. Se você for olhar hoje em dia, a realidade é que existem muitos grandes pastores que pregam muito e a todo momento você vê a história de alguém que comete algum erro, alguma falha, algum pecado. Claro, o cair é do homem, o levantar é de Deus, amém, queridos? Mas isso não significa que nós vamos aceitar o pecado em nossa vida, o pecado da infidelidade. Nós moramos num mundo que somente no Brasil ser fiel te dá status, não é assim? Político no Brasil tem 2, 3, 4, 5, 6 mulheres. Ah, lá nos Estados Unidos, o governador arruma a namorada por fora, dá uma polêmica, todo mundo cai em cima dele, a mídia fala dele. No Brasil, não. É moda o homem ter várias mulheres. A criança já nasce ouvindo o pai falar, na maioria das famílias, você vai ter tantas mulheres, isso não é obra de Deus. Bom, tem muita gente que, infelizmente, está queimando o filme, está queimando a palavra do Senhor. E como eu estou falando para a maioria de jovens, eu queria falar para os irmãos nesta noite, a gente aprender um pouquinho com a história deste homem, de sermos fiéis ao Senhor em tudo. Quando você fala que você é fiel na escola, as pessoas te colocam no grupo dos trouxas. E esse é o espírito maligno que está operando nesta terra. Hoje nós vemos a lei dos espertos. O que é o lava-jato? É a descoberta do povo mais esperto da política. As pessoas estão querendo passar-se por espertas, fazendo aquilo que é errado. Isso é infidelidade. Só que a infidelidade traz um resultado imediato. Mas depois vai te trazer um longo prazo, uma grande tristeza. A fidelidade às vezes não traz nada de bom para você na hora. Mas lá no futuro você vai ver o resultado de você ser fiel. Então eu quero te mostrar a vida de José, algumas etapas da vida de José. Para que você entenda a história dele. Eu vou começar a falar um pouquinho dos 0 aos 17 anos de idade. Ele só pensava em andar de skate. Jogava bola. Era um bebezão, igual nós temos hoje. Muita gente na igreja que ainda está nessa fase ainda. Mamando, não desenvolveu ainda. Ele é um bebezão, uma manjão, uma mamanjona. Ainda está naquela fase lá atrás ainda. A mente ainda não envelheceu. Você sabia que no Brasil foi provado por uma pesquisa que o homem brasileiro só atinge a fase adulta depois dos 43 anos de idade. É agora que eu estou quase chegando lá, que eu estou com 37. Ai, Jesus, janeiro eu amadureço um pouquinho mais. Dos 17 aos 30, nós temos os 13 anos mais importantes da vida de José.
E ele é fiel em 5 áreas. Depois nós temos José dos 30 aos 102 anos. 80 anos, queridos. Onde José só ganha. Só curtiu, o tempo dele. Depois desse 80 anos, esse fruto de intimidade com Deus, de fidelidade com você. Salvou a gente todo. O que você faz hoje, queridos, vai repercutir lá no seu futuro, lá na família dos seus filhos. Não pensa que um beijo na boca não traz uma consequência. Lá na frente, um pecado vai trazer para você algo ruim. Um show, às vezes, no mundo, uma bebediz, pode trazer para você algo ruim lá na frente, porque o pecado é igual caso de adultério. É igual câncer, né? Quando a pessoa vai lá, toma aquele sol forte, hoje ele acha que ele é jovem, não está nem aí. Mas daqui a 30 anos você vai ver o cara que pega sol todos os dias, amanhã pode acontecer de vir câncer nele, né? Então temos que abrir os olhos, queridos. Abrimos os olhos para essa verdade. Eu gosto muito de ir na praia. Você gosta de ir na praia? Não. Eu gosto muito na cachoeira. Quem gosta de ir na cachoeira? Eu não gosto não, gente. Você não vai viver não, velho. Mas mesmo assim, a gente tem que se preocupar, bem, queridos? Você vai lá no meio do sol, você tem que se cuidar. A mesma coisa, sua vida espiritual, se você não se cuidar hoje, amanhã você está enrolado. Bom, a pessoa vai lá, comete algo de errado. E ela pensa assim, ah, não aconteceu nada de ruim, eu vou fazer de novo. Aí a consequência aparece, querido. Você foi fiel, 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 não vai aparecer. Mas quando você é infiel, a consequência vai aparecer na sua vida. Eu quero mostrar a primeira área que José foi fiel. Ele foi fiel dentro de casa. Onde ele foi fiel? Dentro de casa. Nós temos que ser fiéis antes de tudo dentro da nossa casa. Porque é lá que nossos relacionamentos e os nossos sonhos. E a nossa primeira visão e entendimento da vida será plantada. Se você fracassa dentro da sua primeira família, qual vai ser a autoridade que você vai ter na segunda família? Eu sei que você nasceu na primeira família e talvez você não escolha para nascer, né? Mas depois você tem que escolher a família que você vai ter, que é a sua segunda família. José, queridos, ele se comportava direito, ele era legal, ele era obediente. Estou falando José na Bíblia. Queridos, quantas pessoas pensam o seguinte, que a vida é feita de maravilhas, de tranquilidades. Acorda, meu irmão. A vida todo dia tem uma prova do dia a dia que você precisa vencer. José, que ele teve um sonho, todo mundo ficou indignado com ele da família. Se você tomou pau na sua vida familiar, querido, como você vai ser provado e vai passar uma prova fora de casa? Uma pessoa, certa vez, estava indignada, porque no trabalho dela estava passando por uma luta. E aí, ele não conseguiu sobreviver no meio daquele povo do trabalho. Ele desistiu. Ele falou, rapaz, eu não consigo mais. Eu vou parar aqui no meio do caminho. Você imagina, se fora de casa você não consegue vencer as provas, como que você vai vencer? Perdão, se dentro de casa você não consegue vencer uma prova, como que você vai vencer fora de casa? A sua casa tem que ser o quê? Tem que ser um exemplo. Amém, queridos? A sua casa tem que ser um treinamento para você vencer as provas fora de casa. Qualquer coisa você briga com a sua mãe, qualquer coisa você briga com o seu pai, você briga com o seu irmão, você não aguenta, sua mãe vai lá te cobrar e você acha que você está certo, você bate frente com ela. Essa semana eu estava no centro da cidade e outra coisa aconteceu, foi um pai que estava muito triste e o Espírito Santo, a mesma hora, tocou no meu coração. Eu cheguei para ele e falei, querido, o que está acontecendo contigo? E ele foi e falou, foi Deus mesmo que falou no teu coração, pastor Saiba. E eu disse, o que está rolando? Ele falou, cara, minha esposa está aí na igreja BCD e está, para não falar o nome da igreja, que é a Pim, né? E o pastor da igreja estava me descendo o sarrafo com meu filho. Ele, porque ele foi casado antes, aí deu lá a separação e casou de novo. E o filho estava morando com ele, a nova esposa dele. E o filho, esperto, 14 para 15 anos, ele pegou o telefone, ligou para o pai dele e falou, pai, escuta aqui. E colocou o telefone escondido para o pai ouvir a conversa do pastor. E o pastor desceu na malha e ele ouviu tudo. Aí depois o pai falou para o filho, passa o telefone para o pastor. E o pastor tentou justificar que ele já era.
revelação. Aí eu fui conversando com ele, pensando, eu vou me direcionando. Eu perguntei para ele, querido, como que é esse pastor? Você conhece ele? Eu conheço. Aí eu falei, e você casou na igreja dele? Ele disse, não, eu só uso o anel de casado. Eu falei, ele nunca pegou no pé de vocês, não? Eu falei, nunca falou nada, não, ele falou comigo. Eu falei, então está errada a história. Eu falei, não, está parecendo que esse bate-papo aí é só para agradar a sua esposa atual. Está parecendo, eu disse para ele, que esse pastor está falando só coisas que agradam a sua esposa. E ele falou, não é outra coisa, pastor, é isso mesmo. Tudo que ele fala, todo conselho que ele dá para ela, é para agradar ela. Eu falei, irmão, você não está cheirando bufufa, não? Eu perguntei para ele. Ela dizia, ai, ah, está mil encacetada, ela está mil encacetada, diz todo mês. Então quer dizer que ele nunca chegou e falou sobre casamento com vocês, não? Ele nunca explicou o que é a importância do casamento? Ai, ele falou, não, pastor, está na cara. Então existe, infelizmente, muita gente, hoje em dia, que vive no prazer, né? Se deleita no prazer do erro, da falha, do pecado. Ele estava no erro, da falha, do pecado, e cadê a autoridade para mostrar para ele o erro, a falha e o pecado? Muito pelo contrário. Falava palavras bonitas para agradar a esposa atual dele, colocando dentro da casa dele briga do filho dele com a esposa dele atual, ou seja, a madrasta com o enteado. Então, gerou aquela briga, aquela violência, aquela discussão. E aí eu pergunto a você, queridos, se a pessoa não consegue viver em paz dentro da casa dele, como que vai ser lá no mundo, no meio do povo secular? Então eu olho para a igreja e olho para a história desse homem, José, no meio dos irmãos, os irmãos tentando contra ele, tudo proteger, e ele se manteve na posição dele. Deus deu um sonho para ele, todo mundo riu na cara dele. Talvez pode acontecer dentro da tua casa, querido, revanche de irmãos, primos. Meu pai, a vida inteira, falou para mim, sai, irmão, você não vai ser nada na vida, sai, irmão, você vai puxar carroça, sai, irmão, e não sei o quê, sempre amaldiçoando, amaldiçoando, amaldiçoando. Para ele era o filho dos outros que valia. Eu também, meu querido. Não é, querido? Não é mole, não. Eu não culpo ele porque não teve conhecimento que nós estamos tendo nesta noite da palavra de Deus. Ele nunca ouviu, talvez, alguém ensinando, seja como José, seja um exemplo. Quando alguém bate de frente contigo, não bate de frente comigo. Sabe os erros dos seus pais? Talvez nesta noite eu estou contando um triste ruim da minha vida, que não tem efeito nos dias atuais, porque Deus está comigo, porque eu sou aquilo que a Bíblia diz que eu sou, porque eu posso aquilo que a Bíblia diz que eu posso. Glória a Deus. Mas talvez você ouvindo esse testemunho, você já está lembrando de alguma coisa ruim que aconteceu na sua família. Querido, não deixe de jogar na lona, não. Agora tira proveito, porque um homem sábio e uma mulher sábia sabe tirar proveito de todas as situações. Está nublado, aprenda alguma coisa com um dia nublado, querido. Deus sempre tem algo para falar com a gente em todos os momentos. E não sou eu que digo, não. A palavra de Deus diz que todas as coisas cooperam para o bem daquele que ama Deus. A maldade vem na tua direção, ela tem que virar as costas, querido. Ela tem que voltar e ir embora, queridos. Amém? Ah, o meu pai fez tudo isso de errado. Meu pai era sem vergonha, meu pai era pilantra. Minha família não deu certo. Se a tua família não deu certo, querido, Deus está te dando a chance nesta noite de priorizar a sua futura família lá na frente. Quebra a maldição. De você fazer a diferença. De você quebrar essa maldição. Glória. Na verdade, essa maldição já foi quebrada. Amém, né? Amém, amém. É só você tomar posse dela. Aleluia. Você tomar posse da palavra. Aleluia. José, pergunta para o seu irmão. Você teria a paciência que teve, José? Pergunta para ele aí. Pergunta. Imagina. É dentro de casa que você vai sondar se um cara é bom para casamento. Você vai olhar para o cara, se o cara trata bem a mãe dele, pode casar com ele. Se o cara falar, mãe, cadê meu suco? Você vai casar com o cara vai mandar você pegar também o suco para ele. Ô pai, se ele grita com o pai, ele vai gritar com você. Cadê o dinheiro? Nunca, queridos, que uma pessoa vai tratar o marido, uma esposa, melhor que tratava a mãe e o pai. Tem gente que anda com a mente vazia, dando lugar para o inimigo. Os sinais estão na nossa frente, querido. A gente fica esperando o quê?
Ah, é o anjo do Senhor que está gritando na boca do irmão, ele está gritando com o pai, com a mãe, ele cata o dinheiro do pai, da mãe, ele obriga a mãe a comprar as coisas para ele, colocar a gasolina no carro. Não vem falar que isso é anjo do Senhor, não, porque isso aí é rebeldia. Quanto mais o marido for, o namorado for apaixonado por futebol, querido, você toma cuidado. Você bota fogo mais ainda. Ô, falar! Coitado daquele que torce pro Flamengo, a mulher só. Se o cara gosta de futebol, beleza. Mas o que ele pensa na família? O que ele investe na família dele? Será que ele chora pela família dele? Eu conheci um cara que, na verdade, ia gastar todo o dinheiro dele em futebol. Mas a família dele ficava jogada. Querido, você tem que estar preparado, querido, para entender a sua família. Do mesmo jeito que você às vezes ama o seu futebol, você deve amar a sua família, amar o seu pai, amar a sua mãe. Então vai casar com alguém que torce pro Flamengo, tome cuidado, que tem muito flamenguista fanático aí que gasta todo o dinheiro com o Flamengo. Vê se pode. Um time que até hoje não tem um estádio, mais de 100 anos sem estádio. Ai. Eu lembro que um dia, queridos, um parente da minha esposa falou comigo. Mas antes ele tinha falado com a minha esposa, você tem certeza que você vai casar com o Sábio? Ele não tem nada, ele é um arrebentado, eu abaixei a cabeça naquela hora. Eu não preciso fazer drama, queridos. Tem fase na nossa vida que é pra gente escutar mesmo, tem outros que é pra falar. Tem fase na vida que você vai depositar, mas tem coisa que você tem que lançar fora, amém? Amém. Sem maior falta de vergonha na minha cara, eu abri a minha boca e falei para ele: eu tenho um Deus do meu lado que me faz mais rico que qualquer milionário nesse mundo sem Jesus. Falou mesmo, pastor? Falei. Glória! Eu posso não ter ouro em prato, mas eu tenho um Deus junto comigo que me pode providenciar tudo que eu precisar. Aleluia. Você precisa mudar o seu comportamento, querido. Parar de ficar agarrado lá no seu quarto, igual gótico, igual cego. Fala, meu Deus! Gente, uma mãe pra vocês. Tá lá no almoço, sua mãe chama. E você tá lá agarrado lá dentro. Mãe, traz pra mim um prato. Você tem que fazer a sua parte. Você tem que ser bom pra sua mãe. Tem que ser bom pro seu pai. A lei que rege a casa hoje é assim: cada um está agarrado no seu quarto, ligado no Wi-Fi, ligado no Facebook, e ainda aquele que mexe no celular, no Facebook, no WhatsApp. Está no caminho certo, irmã. No caminho de voltar a 1900 antigamente, que até era melhor do que hoje, né? Porque antigamente as pessoas conversavam. Hoje, para conversar do lado, a pessoa ela manda uma mensagem no WhatsApp. Que isso, queridos. Quem grita muito na beira do caixão, queridos, na hora de uma morte, você pode ter certeza que é um assassino. Deus me livre. Porque quem ama, ama em vida. Quem sabe a sua família não é beijoqueira, abraçadeira? Não fala eu te amo, não tem carinho? Talvez ninguém nem joga um beijo pro outro. Porque você não faz algo para servir de exemplo para eles. Talvez você está cobrando seu pai, às vezes seu pai foi militar. Às vezes sua mãe sofreu tanto, quando você abraça, eles ficam igual o porte. Parado. Tadinho, eles não foram acostumados desse jeito. Começa a dar beijo nele, espera ele vir te beijar, não. Começa a abraçar sua mãe, não espera sua mãe te beijar, não. Como assim, velho? Faça os seus pais, a sua família, querido. Beijar é só mais. Ser diferente por intermédio do seu testemunho. Beijar minha mãe, eu não estou querendo dinheiro. Eu tenho tristes recordações, se vou parar para pensar, relacionado a essa questão de olhar para o pai abraçando o filho e beijando o filho. Olhar para o pai abraçando o filho. Eu quero saber, meu pai me dá bom dia, meu pai me dá bom. Tem problema, eu vou fazer a diferença todo dia. Eu comecei a ligar para meu pai até hoje e falar, pai, eu te amo. E eu nunca ouvi da boca dele, eu te amo. Recentemente, meu pai chegou lá na minha casa, lá na casa da minha mãe, e falou com a minha mãe assim: ninguém me deu parabéns. Eu ouvi falar de padre, mas ela falou assim: mas qual foi o dia que ele te deu parabéns, dia de aniversário? Mas ele sente a diferença. Olha que legal. Ele sente a diferença por quê?
Ninguém me deu parabéns. Por quê? Eu sempre dou parabéns para ele. Ele pode não fazer nada para você, meu filho. Sua mãe pode não fazer nada para você. Mas isso não quer dizer que você tem que ser igual a ela. Acho um trocado não dói. Isso é coisa do diabo, amém? É igual tem muita gente que só fica atrás da gente querendo ganhar alguma coisa. Meu Deus. Deixa rolar. Você está querendo ganhar alguma coisa porque você tem algo para dar. Amém? E a palavra de Deus, ela é clara, que é melhor dar do que receber. Veja a história de José. Vai lá na frente, nós vamos aprender o que aconteceu com isso. O povo foi lá para pedir ajuda, mas por que ele foi pedir ajuda? Porque ele tinha para dar. E dar é coisa de Deus, queridos. Amém? A Bíblia diz que é melhor dar. É, rimou, hein? Amém? Você pode dar uma salva de palmas para Jesus? Aleluia! É dar. Quando você louva o Senhor Jesus, quando você louva o Senhor, você está mostrando para ele o quê? Que você sente prazer em dar. É melhor a Deus você dar. Deixa eu te perguntar sério agora, qual é a saudade, qual é o sentimento que a sua família teria se você falasse assim, vou sair de casa hoje, porque eu estou casando hoje. Só escuta. Quer saltar fogos? Vai sem Deus, vai com Deus, vai do jeito que você quiser, vai falar com você. Se quiser, tem perna. Muitos de nós só somos toleráveis na nossa família, porque nós temos o mesmo sangue. Também não. Eu estou falando sério, escuta só. Fala comigo, meu Deus, eu quero ser fiel dentro de casa. Me ajuda a me calar, Senhor, a mostrar como José. Os meus sonhos são do Senhor, Deus. Segunda área que José foi muito testado, mas foi fiel, como na sua vida familiar, foi na sua vida sexual, sentimental. Meu Deus. Pois são tantas pessoas sendo infiéis nessa área da vida, como eu acabei de citar, no site lá do irmão, da igreja, que deu mole em várias mulheres. Gente, recentemente um amigo meu me contou como ele teve que atender um adultério. Ele falou assim, vem correndo aqui agora, porque acabei de ver a minha esposa saindo com um cara do motel. Fazendo... Olha que situação. Eu entendi, eu fiquei pensando, gente, já parou para pensar? Entendi. O hotel não fecha, o hotel nunca vai falir, dependendo do pecado. Fale tudo. Tudo está em crise, mas o motel está sempre de pé. Por quê? Você sabia que em Brasília, os motéis ficam todos abertos o tempo todo? Sabe quando é que mais enche? É no dia dos namorados. Sobrou uma pesquisa na Folha de São Paulo. As filas para entrar nesses motéis são enormes. O setor do motel em Brasília são filas enormes saindo de fora do hotel. Pessoas querendo entrar para lá e ficar lá. Eu quero dizer para você, queridos, que casado, solteiro, divorciado, não importa o seu estado. Seja sentimental, ainda nós seremos provados nesta área, queridos. Todos nós. Não pensa que você vai casar e que vai melhorar. Todos nós corremos, às vezes, esse mesmo risco de trairmos e de sermos traídos. Isso é sério. Ah, mas isso nunca vai acontecer comigo, queridos. Isso nunca vai acontecer com você se você estiver guardando a sua vida como guardou a vida de José. É fácil, né, a gente falar, fulano caiu em pecado, traiu. Mas isso aí foi tão terrível mesmo. É verdade. Mulher que foi demais. Não, mas espera aí que vai esquentar mais a coisa, irmãos. Amados, eu peço só para os irmãos ficarem quietinhos, porque senão não dá para mim falar, né? Amém. Mas, amados, o diabo está sempre com a plaquinha escrita assim, ó. Espera outra vez. Ele tenta com você hoje, você não dá lugar. E ele tenta amanhã, você não dá lugar. E ele vai tentando. Fala para o seu irmão nesta noite. Cuidado com a plaquinha do diabo. Fala, fala para ele. O diabo usa estratégias. Ele coloca na cabeça das pessoas que quem gosta de pecado aí que está certo, aí que está bom. Não é verdade? Quais são as verdades secretas que não se falam por aí?
Ah, meu querido, quando a pessoa está doendo, na mesma hora a pessoa vai e ela fica na dela, e vai falar que você nunca fez algo de errado e ficou na sua também. Está cheio de gente mentindo então, na igreja. Todo mundo ficou quieto. Qual que é a base da novela da rede Plim Plim? Não é traição? Agora não é homossexualismo? Não é traição? Aí a pessoa boazinha é traída. E você começa a ver aquela situação nojenta. E todo mundo está vendo a televisão, quer torcer para rolar uma traição, para que o cara se ferre mesmo. Isso que a televisão ensina. E quando acontece, as pessoas abrem a boca com alegria e dizem: tomou chifruda, tomou chifruda. Pela televisão parece que o negócio é real, gente. Esse negócio está tão complicado hoje em dia. Minha irmã falou comigo: pastor, eu ouvi uma vez você ministrando na internet sobre a traição. Eu cresci dentro da casa do Senhor, eu sonhava em casar quando era, como a Bíblia fala, virgem, queria casar com... A Bíblia ensina, nova, e ela vai e diz: até hoje eu não consegui arrumar namorada. Eu quase falei, lá na caverna tem um monte de gente que ainda não conseguiu arrumar namorada. E falou, aí ela falou comigo. Credo! Que ela tá com vontade mesmo de casar, porque já não tá aguentando mais. Gente. Aqui é uma mulher? Você acha que o problema é só dela? Não, o problema é de muitos jovens também que estão solteiros e estão querendo ter uma vida de casado. Amém? Talvez você fale assim: querido, se eu cair em pecado, eu não vou para o céu? Eu não estou aqui para te dizer que você vai para o céu ou para o inferno, não. Pode até ser que se você cair em pecado, antes do casamento, você seja salvo do mesmo jeito, que a graça te alcance. Eu espero que alcance mesmo. Mas na verdade você tem que parar para pensar. Você não tem que pecar, não é porque você tem medo de ir para o céu, não. Você tem que parar de pecar porque você ama Deus. E porque Jesus morreu por você. E o mínimo que você pode fazer é isso. É honrá-lo com a tua vida. É esperar no Senhor o tempo certo. Quem foi José? José foi um exemplo, exemplo disso. Talvez você traga aquele jeito. Essa situação está me matando, não sei o que eu faço. Queridos, talvez você está achando que é mó chato que eu estou dizendo para você nessa noite. Não é, não. Mas eu preparei esse congresso, já que Deus me deu essa oportunidade, para alertar a juventude. Talvez você está aflito, não sabe o que fazer. Queridos, se a gente for analisar, não é só problema da caverna, não. Em todas as igrejas, os jovens estão na mesma situação. Satanás, ele é mestre de tijolar, querido, de arrumar situações na sua estupidez. Ele acha legal quando você se acha que esse mundinho idiota é só seu. Todo mundo está na mesma situação. Todo lugar que você vai ver pessoas sentindo desejos, prazeres, vontades. Mas a coisa mais certa ainda a fazer, e vai ser até a volta de Jesus, é andar na vontade de Deus. Tem muita gente, queridos, que está... igual o Potter Gás, pegando fogo. Potter Gás, que é. Quem já assistiu esse filme? Na época da bola. Se você é ser humano, você está sujeito a isso. Sabe o que nós precisamos fazer? É parar de negar a nossa sexualidade, os nossos desejos. Só que é melhor a gente confessar a tentação do que confessar o pecado. Admita que você tem passado por dificuldades. Talvez você está quase arrebentando a tampa da chaleira. Talvez está fervendo o negócio aí, queridos. Talvez você está pedindo assim: alguém me para, por favor, me dá um soco na cara, me amarra, que eu não estou aguentando. Queridos, tanta gente posando de bonito que dá conta, que é o fera. Fala, Deus. Quem dá conta de ser 100% nessa terra, queridos? Não existe ninguém 100% na terra, não. E essa é a realidade. Mas isso não quer dizer que você não tem que lutar, que você tem que lutar até o último poder que você tiver, querido, para parar. Ah, eu não aguento viver uma vida sem ser de santidade, não casa, é o que a Bíblia diz. Deus não fez você para aguentar, meu irmão. 15, 16, 17, tanta gente beijando boca de demônios. Quanta gente agarrada na pornografia da internet, vendo televisão, filmes pornográficos. Se você está aqui sentado nesta noite
e você está fazendo um monte de besteira, envolvendo a sua sexualidade no pecado, para hoje. Seja fiel ao Senhor. José foi fiel. Todo mundo sabe a história. A mulher pulou para cima dele naquela época, queridos. Fazer sexo com o patrão era normal. É. O cara era escravo, ele tinha que obedecer o patrão dele. Ele não chegava assim, vamos transar. Não, não era assim, não. Era assim, José, eu preciso que ele corte a grama, tire o leite, depois você vem para a cama comigo. Era natural. Era a função dos escravos satisfazer seus patrões naquela época. Não era algo falado. Ah, tem que ser parente. Não. Em tudo quanto é cultura naquela época, era assim. Não é só na cultura do povo da Israel, não. Mas José abriu a boca e ele disse não. Ele disse, como eu vou cometer tamanho pecado contra o meu Deus? Eu tive um colega que ele relacionou com a namorada antes de me casar. Foi uma briga, uma confusão, uma discussão. Eu trabalhava com ele. Quando ele chegou da lua de mel, ele disse, tem mel lá, cara. Eu vou, tem mel lá na lua? Como é assim, cara? Ele foi lá na frente, voltou, tudo sem graça. Ele disse, eu sei que a gente não é mulher, a mulher que fica conversando uma com a outra, como foi a lua de mel? Mas me conta, como que foi? E o cara falou assim, foi bom. Aí o outro falou, eu não estou acreditando que você vai sair falando que só foi bom, só foi bom. Aí o outro amigo meu lado rindo pra caramba, você é boiola, cara? Você fez o que lá dentro do motel que você vai falar só que foi bom? Aí, esse cara falou, nós passamos 7 dias sem encostar a mão no outro. Nós só ficamos rodando os nossos móveis. Eu não fiz sexo no momento nenhum na minha lua de mel, o cara falou pra ele. Davi, queridos, foi o homem que pegou na sua sexualidade e o final da vida dele foi triste. Colocaram a mulher mais bonita na vida de Davi para dormir com ele. Quem é muito tigrão, quem apronta muito, que acaba pagando um preço nessa área da vida. Não vai ter galinha azul, como que chama que é a galinha, minha azulzinha? Que vai te ajudar não, querido. Galinha azul? Galinha pintadinha. Não vai ter galinha pintadinha que vai te ajudar não. Se guarde, meu querido, se você quer ser alguém amanhã na vida, se guarde. Talvez você fale assim, eu não estou aguentando, eu não estou conseguindo. Você pega José sendo fiel. E a terceira área que ele foi fiel foi nas perseguições, nas aflições. Ele dentro de casa foi perseguido. Na casa de Potifar foi perseguido. Na cadeia o cara foi perseguido. Teve que traduzir o sonho lá do Murrinha. O Murrinha foi lá para falar, esqueceu de José. A vida de José é só descida. Quanto mais ele era fiel a Deus, melhor ele ficava. Isso quebra o mito. Que se você quiser que a sua vida melhore, agora tem que melhorar em 5 segundos. Tem gente que acha que tem que dar o dízimo agora e vai ficar milionário daqui a 2 minutos. Alguém diz, eu quero 5 mil reais agora, Senhor. Pastor, comecei a ler a palavra de Deus hoje, não mudou nada na minha vida. Eu estou orando, eu ia na igreja e não mudou nada, querido. Há tempo para tudo, olha a história de José. Tem muita gente que peca e volta para Deus e acha que de repente Deus vai parar com tudo que ele está fazendo e vai resolver a vida dele. José sofreu demais, meus irmãos. Sofreu. Ele pagou um preço muito grande. Nessa idade de homem, nossa, ele pagou um grande preço. Eu vejo hoje uma geração que não aguenta sofrer. Ele é pressionado no serviço, ele é amarelo. Ele é pressionado no colégio, dentro de casa, ele não aguenta. Se alguém falar uma palavrinha triste no Facebook, ele desmonta. Que geração. Se você quer ganhar dinheiro, queridos, vira terapeuta. Vai ter fila na sua porta para te atender. Verdade. Música clássica. Hein? Você pega a televisão, você vê toda hora comercial de remédios. Solução rápida. É isso que a gente quer hoje em dia. Quando na verdade existe tempo para tudo debaixo dos céus, diz a palavra do Senhor. Você encontra uma pessoa e pergunta o que está acontecendo com você. Tá caindo meu cabelo todinho. Por que tá caindo? Ninguém sabe. É legal, a pessoa vai lá no médico e o médico olha pra ela e fala assim, você não tem nada, é tudo coisa da sua cabeça. A pessoa faz todos os exames e nem consegue dormir. Parece que tá tudo perfeito com a pessoa, mas na cabeça dela ela acha que não tá perfeito. É a pressão que tá deixando o ser humano cada vez mais doente.
Pensa nisso. Mas mesmo diante de toda a pressão, José conseguiu ser fiel. Cabeça erguida, imagina aquela praga daquela mulher, mentiu pro marido dela. Ele disse que José tentou agarrar, de repente o homem vai abrir a boca e fala, foi não. José podia ter abrido a boca dele, mas ele ficou calado, ele pensou, né? Eu tenho quem me defenda. E lá na cadeia Deus falou com ele, eu sou com você, José. Na casa de Potifar, o senhor é com José. José podia ter ficado chorando, eu sofri muito na minha vida no passado, eu estou preso, estou sofrendo, eu estou sendo perseguido pela mulher de Potifar, eu estou prestes a morrer aqui dentro desse lugar, mas não. Você não vê José abrir a boca e reclamar, queridos. Muito pelo contrário, todo momento ele dá testemunho na palavra de que ele sabia esperar no Senhor. Saiba esperar no Senhor. Saiba esperar no Senhor. Coloque sobre seus pés nesta noite em nome de Jesus. Fala, eu preciso saber esperar no Senhor. E o que aconteceu com José lá na frente? Nossa, 9:34. José é visitado. Só que nesse meio tempo, vou ter que resumir um pouco cada horário. José é visitado por quem? Por todos daquela área e de outras cidades e de outros lugares. Só que José já não estava mais como escravo. José já não estava mais preso atrás das grades. Porque Deus colocou José no lugar certo. Amém. José estava governando aquele lugar. Quando você está em Deus, Deus fala contigo. Quando você está em Deus, Deus fala contigo. Ah, mas por que Deus não está falando comigo? Será que você está longe de Deus? Não. Depois de revelar ao rei o que ele deveria fazer, o que significava o sonho dele, o rei coloca ele no lugar mais alto, mas mal sabia o rei que existia o rei dos reis por trás. Meu Deus. Existe um Deus todo poderoso. E é esse mesmo Deus que está aqui nesta noite, que pode colocar você no lugar mais alto, amém, queridos? Mas para que isso aconteça, primeiro você tem que aguentar. E aguentar calado mesmo. Igual o choro. Igual o choro. Não trabalhe, igual o seu choro. Espera o seu tempo certo. Na escola, não xinga não, não briga não, espere o seu momento certo. Talvez você está sendo prejudicado dentro da sua casa, pela sua própria família. Não briga, não bate boca não, faça como José se cale. Talvez as menininhas estão te perseguindo, talvez os meninos estão te perseguindo, e o diabo está lá para você, não é agora que você vai cair. Luta pela santidade. Pois a Bíblia diz que sem santificação o homem não verá Deus. Amém, queridos? Lute, vale a pena. Jesus disse, né? Sobre a importância de servir. A palavra de Deus era clara. Ela diz que aquele que perder a vida por amor a mim, esse achará. A palavra de Deus diz claramente que se você estiver servindo o Senhor Jesus, para muitos você estará perdendo a sua vida, mas na verdade para Deus você está achando ela. E foi isso na vida de José. José aguentou cada uma, queridos. E no final estava reinando em vida, como disse o nosso amado irmão Mauro. Oh, glória. Vamos reinar em vida. E ele reinou em vida. E quem chega para ele? Todos os seus familiares. Porque foram até José. No início dessa mensagem eu disse: as pessoas procuram você porque você tem algo para oferecer. E José realmente tinha. Os irmãos não sabiam que era José. E a história final é que depois que eles descobriram que era José, eles foram entender por que Deus falava com José. Porque José, desde pequeno, ele queria sempre fazer diferença na família dele. Mas não era querer fazer diferença aparecendo. Mostra a diferença na sua casa, faça a diferença na sua família, faça a diferença na sua escola, faça a diferença no seu trabalho, seja diferente onde você estiver, faça a diferença na igreja. Você vai se destacar, queridos. E qual era a diferença de José para os irmãos dele? Ele era um cara muito simples e humilde. E a Bíblia diz que o reino dos céus é dos simples, dos humildes.
Querido, se você alcança o reino dos céus, imagina que você não pode alcançar aqui na terra. Aceitou a Jesus como Salvador, fez a vontade do Senhor, queridos, se alcança o reino dos céus. Quem alcança o reino dos céus alcança muita coisa na terra, queridos. Esse texto que o irmão Mauro falou no início do culto está na palavra. A gente vai ser abençoado enquanto reinarmos nessa terra em vida. Quando a Bíblia fala de prosperidade, não fala do céu, não, porque lá no céu ouro é terra, você vai passar por cima do ouro. Quando fala de prosperidade, não está falando nada do céu, não, porque a Bíblia fala que cristal é o mar, né? Mar de cristal. Ou seja, o que é água do mar? Você nunca viu ninguém brigando, querendo pegar água no mar e levando para casa dele. É meu, ninguém briga por causa da água no mar, não, querido. Então pode ter certeza que você vai reinar como José. Reinou aqui nessa terra. Ah, então todo mundo que tem condição financeira está do jeito que Deus quer? Não. Porque nem todo mundo tem condição financeira, tem a prosperidade. E o que Deus quer para mim e para você é que nós sejamos prósperos. E prosperidade, olha para cá, queridos, não significa só dinheiro, não, meu irmão. Prosperidade é em todas as áreas. Que você seja próspero em todas as áreas. Esse é o desejo que Deus quer para você. Ruas de ouro, mar de cristal. Querido, é nessa terra que você vai crescer. Lá no céu você não vai precisar de ouro, de prata, de dinheiro, não. Todo rico é próspero? Não, mas todo próspero pode ficar rico. Todo mundo nasceu para ser rico? Não. Lembrando que a maior riqueza, queridos, não é o ouro e nem a prata, como eu já disse e volto a dizer. A maior de todas as riquezas é você ter Jesus dentro do teu coração. Está doente? Jesus cura. Está sem trabalho? Jesus te dá uma porta de emprego. Ele não é porteiro, a gente sabe. Mas ele abre porta onde não tem, a Bíblia fala. Não é assim? Está lá fazendo uma prova na escola? Jesus te ajuda não na cola, mas na hora da prova. Você está com problema na sua família? Jesus resolve a situação. E até para aqueles que pecam e falham, olha como que Deus te prospera, né? Está lá a sua vida cheia de pecados, de erros, e Deus vai lá te abençoa dando perdão. Olha que coisa mais linda. Isso é que é prosperidade, coisa que o ímpio não pode alcançar. Mas você pode, por intermédio da vontade de Deus. E qual é a vontade de Deus? A palavra de Deus diz que ela é boa, perfeita e agradável. Então o que Deus tem para você é maravilhoso. Vale a pena você pagar o preço como pagou José. Curva a sua cabeça nesta noite. Se você quiser se ajoelhar, fica à vontade, né? E já vai encerrar. Fala, Senhor Jesus, eu quero mais do Senhor na minha vida, mais do Senhor na vida do meu irmão. Fala, Senhor Jesus, eu quero que o Senhor venha nos fazer ter uma vida próspera na terra, próspera em todas as áreas, porque quando faltar alguma coisa, nós possamos olhar para o Senhor e ver que a tua presença nos basta. Só no Senhor está conosco. Qualquer situação pode mudar. Senhor, nos faça ser como José, que aguentou em tudo, e em tudo ele não murmurou, mas glorificou o nome do Senhor. Fala, Senhor, me ajuda a ter uma vida santa. Fala, me ajuda com a minha família, Senhor, a respeitar e obedecer meus pais. Me ajuda com o meu trabalho, Senhor, para mim não abandonar o meu trabalho porque, por causa de qualquer coisa. Fala, Senhor, me ajuda, Senhor Deus, na minha vida sexual, para que eu venha guardar, meu Deus, o momento certo para o casamento. Fala, me ajuda, Senhor Deus, a fim de que no final da minha vida eu possa regozijar em vida como regozijou José. Em nome de Jesus, a igreja diga amém. Amém? Isso é sério, queridos. Isso é muito sério. A gente acha legal a Bíblia, alguns versículos dela. A gente fica apaixonado. Fala, caraca, José, Davi, mas dá na hora, querido, de você escrever a história da tua vida. Talvez você não vai usar nem caneta, nem lápis, nem computador. Talvez a história da sua vida vai ser escrita no dia a dia com o seu testemunho. Você lê a Bíblia todos os dias?
Saiba que tem uma multidão aí fora, olhando para você e procurando seu testemunho. E como a gente regozija, né, de alegria, que conta a história dos homens que foram fiéis ao Senhor, você vai encontrar no meio do caminho, em nome de Jesus, muita gente vai regozijar, olhando a história da sua vida, vendo o seu testemunho de cristão. Isso é bonito, né? Já aconteceu isso com você? Você ouviu alguém falando, ah, o fulano lá da caverna, porque é uma bênção. Eu amo vocês. Ah, outro dia eu vi meu irmão pregando, não sei o que, eu vi outro chorando. Eu falo muito do Felipe, né? Conto a história do. A palavra mais bonita que eu já ouvi na minha vida foi com o Felipe. Não vou contar, não, que a história é longa. Acontece sempre aqui na igreja. Então, olha que massa eu poder falar alguma coisa de bom do Felipe. É isso que Deus quer, que as pessoas relatem coisas boas da vida de vocês. Que as pessoas testemunhem coisas boas da vida de vocês. Mas só vai acontecer se você andar na palavra. Se você preocupar em agradar o Senhor Deus, em ser fiel a Deus em cima de qualquer situação, seja um momento bom ou ruim, seja fiel ao Senhor. Vale a pena? Pergunta para José. Pergunta para José. E José, com o testemunho dele, mudou a geração dele, da família dele, do rei, de toda aquela galera que está mudando a nossa vida até hoje. Sabe o que Deus quer para mim e para você, amados? Olha para cá. Ele quer que você seja como José. Ele quer que você faça história. José, José, José. Até a televisão fez jornal, né? Fez filme com a história de José. Ele quer que você faça história. Ele quer que daqui a 10 anos, 30 anos, Deus quer que as pessoas continuem falando o que você fez. Ele quer que, se você morrer de uma hora para outra, que as pessoas continuem falando o que você fez. E por que ele fez? Eles vão falar, porque ele e ela era fiel ao Senhor. E valeu a pena? E se valeu. E quando ele viveu nesta terra, ele foi um exemplo para nós e continua sendo exemplo até hoje. Eu quero. Se Jesus não vier para me arrebatar, que eu quero ir para o céu arrebatado, não quero conhecer a morte, não. Mas se isso não acontecer, eu tiver que morrer, queridos, eu quero que as pessoas falem, nossa, o Saio foi um cara que pagou aleluia, por isso. Aleluia. Mas para que você quer isso? Você quer se exaltar? Não. A Bíblia fala que quando um filho de Deus é honrado na terra, Deus vai no céu exaltado. Aleluia. Amém? Você pode louvar o Senhor com as suas palmas, aleluia. Não procure, queridos. Eu tive que escrever uma cartinha linda aqui para mim contar a história para vocês. Procure fazer direitinho para que outras pessoas escrevam a história da sua vida. Amém? Para que o nome de Deus venha ser glorificado e exaltado em nome de Jesus. Aleluia! Da glória a Deus! Louve ao Senhor mais uma vez com as suas palmas. Vamos encerrar? Começo quebrando o silêncio. Aleluia, terceiro dia. Tivemos a oportunidade de louvar o seu irmão Mauro. Irmão Glória e Pedra Viva. Tivemos a oportunidade também de ouvir a palavra do Senhor. Beijo do mundo. Querido, por sua presença aqui com a gente, em nome de Jesus. Sempre muito bom estar recebendo o irmão. Como o irmão disse, quero morar no céu com você. Você quer morar com a gente, quer morar contigo lá no céu. E depois, né, a nova terra, né? Como a Bíblia, a nova Jerusalém. Ei, Jesus. Vamos fechar os olhos, vamos agradecer. Santíssimo Deus, amado Pai, te glorifico pela vida do nosso irmão que nos visita nesta noite, Senhor Deus. Ô, Pai, o amigo dele foi lá, chama ele. Vamos lá na caverna. Ele está lá do bar dele, de onde? Chegou no Cenavé a pé até aqui. Que alegria que ele mostrou falando que ele veio até essa casa. A pé, ele não demonstrou tristeza. Pai, eu peço a me abençoar a vida dele. Da mesma forma, eu peço a bênção do Senhor para o amigo dele que fez o convite. Abençoe a vida também, Senhor Deus, de cada irmão e irmã que se encontra nesta casa. Cada pessoa que veio, Senhor Deus, para ouvir o Senhor falar. Cada pessoa que veio para adorar o teu santo nome. Em nome de Jesus, continue abençoando, Senhor, esse evento. E que amanhã seja uma bênção também, como foi neste dia de hoje. Te pedimos isso, em o nome de Jesus. Leva cada irmão e irmã debaixo da tua santa proteção, para que amanhã, em nome de Jesus, nós possamos ter um dia abençoador. E que não venhamos esquecer da palavra de hoje, de que vale a pena ser fiel.